Aí rapaziada, começando mais um vídeo aqui, certo? Já se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho e compartilha com os parceiros. Hoje o vídeo não é muito bom não, eu acho, hein? Rapaziada, hoje meu pneu amanheceu murcho de novo. Amanheceu murcho. Aí desmontei. Aí tinha as buchas do cubo, tava toda zoada, tá ligado? Aí eu já fui, comprei as buchas do cubo e troquei. Só que rapaziada, a moto tá mó estranha, tá fazendo mó barulho o motor, rapaziada. Vou estar mostrando pra vocês. Fica vendo, ó. Ó o barulho. Oxe, tá doido, é? Ó. Tá ouvindo o barulho aí, rapaziada, ó. Fazendo um mau barulho e ainda quando mete a embreagem, ó. Ó quando tá andando. Não sei se vai dar pra vocês ouvir o barulho que eu tô ouvindo. Fica vendo? Ó o barulho. Diz o Gustavo que é a embreagem que tá ruim já. Ó o barulho. Ó, o bagulho não tá patinando nem nada, a embreagem tá suave. Ó o barulho. Tá estranhão, rapaziada. Mas acho que a força da moto ainda tá na mesma coisa. Fechar um zerinho. E é hoje que não sai o zerinho, hein? Olha o barulho. Vou aproveitar que a moto tá sem gasolina, vou ali no posto de gasolina, certo? Colocar aquele cincão. E eu vou ver se eu levo a moto no mecânico, rapaziada. O barulho não tava tão alto assim, tá ligado? Aí ficar andando desse jeito pode zoar mais ainda, entendeu? É melhor levar no mecânico pra ele dar uma olhada. Corrente tem que dar uma apertada, o bagulho tá batendo. Dá uma apertada na corrente depois quando chegar em casa. Rapaziada, segue nós no Instagram, certo? Gabriel Grau com 2A e 2U no Grau. O link do Instagram eu deixo sempre na descrição do vídeo aí, certo? E é isso. Vou colocar aqueles famosos cincão. Cinco de gasolina? 5.
Aqueles famosos 5. Falou, obrigado, hein? Falou, mano, obrigado. Bom dia. Manda a troca lá. Bom dia. Ó, rapaziada. Daqui vai. Ih, vai não. Segue, é. Gabrielzinho Grau querendo meter o pé no painel. Cê tá doido. Vamos ver se nós consegue mandar de novo. Ó. Pera no painel que fala. Mandar um de lado aqui, vamos ver se sai. Olha o de lado que fala. Coloca a cabeça de lado e ó, vê tudo na frente, tá ligado? Só loucura esse vídeo, hein? Motor batendo. Não passa desse Natal, hein, rapaziada? Tem que durar até o Natal esse motor aqui. Se durar até o Natal tá bom. Já me agradou já. Tentar mandar um grau de segunda. É, não mandei mandando não. Tô murcho. É, rapaziada, não tô muito bom nos graus sentado não, hein. Grau sentado não tá indo não. Grau sentado não tá vivendo. Ó o parceiro mandando na bike. Tem que mandar mandando.
Andar mandando. Rapaziada, é isso, eu tô encerrando o vídeo por aqui, certo? Espero que vocês tenham gostado aí, deixa o like, ativa o sininho e compartilha com os parceiros. E é nóis, fui, só um salvinho.